Tudo bem com vocês? Eu tô morrendo de rir, né? Eu vou mostrar tem um tomate preso ali em cima do telhado. Pense, eu só vou mostrar isso. Pausa. Tem um tomate em cima do telhado. Cai, Suzana, um tomate em cima do telhado. A Maria tá no lado, ela tá no celular. Eu tô indo pra lá por causa. Ali tá cheio de gente. E eu não dá nem pra gravar vídeo aqui. Eu tento até vídeo do lado. Mas eu não consigo, gente. Eu não consigo. Por isso que eu quero que você se inscreva no canal, deixe o like no vídeo aqui, porque eu tô pegando fogo aqui, tá? Agora não, Amorinha. Gente, se vocês acham a Amorinha fofa, comente aqui nos comentários que a Amorinha quer. Ela é tão fofa, gente, mas ela tá molhada. Não sei o que é isso. Tá coisa não, tá molhada. Haha. Que dona que é isso? Ai. Como é bom ver você, dona Mariana. Gente, não tem nenhum lugar que eu posso gravar. Mas eu posso gravar. Gente, agora vai ser o sério, gente. Tá pegando fogo, chão. Um, dois, três e... Gente, esqueci a máscara. Vou ter que voltar. Tô esquecendo. Não tem ninguém. Não tem ninguém. Olha o ar ligado. Alô? O fantasma. Agora eu vou mexer um pouquinho no meu computador. Não é, gente, porque eu não tenho sobreviver com... Eu sobreviver com computador. Né, Tata? Gente, não segue nada dos meus conselhos. Quando eu falo uma coisa de conselho, tampa os ouvidos rápido, gente. Entendeu? Igual agora, quando eu falei um conselho, ok? Aqui. Esquece, ok? Gente, eu peguei a coisa. Ao fio. Bora mexer no computador. Viu? Botei o computador do lado errado. Botar assim. Gente, se vocês querem saber minha senha, eu vou mostrar agora. É assim, ó, gatinho fofo, gente. Gatinhos fofos. Só que eu escrevo assim, com a letra mais assim.
fácil, sim. Minha senha é gatinhos fofos. E se eu quiser de número, assim, ó. Mas é... Eu errei, gente. É aqui. É de número, eu não esqueço. É assim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Vai ser em 8.